tá achando que é intimidade demais, já não? É, vocês estão invadindo muito a minha vida aí, hein, vocês, o cenário. Tudo bem, vai. Me pegar uma escova no dente. Pelo menos vocês ficam sabendo que escovar dente faz parte da minha rotina diária, né? Graças a Deus. Mas, pra falar a verdade, eu odeio rotina. Eu detesto rotina. Eu odeio fazer aquilo tudo sempre igual, do mesmo jeito, à mesma hora, ao mesmo tempo, ao mesmo lugar. Mas hoje eu vou ter um encontro com uma pessoa que ama a rotina. Vai entender. Vai entender como é que alguém consegue amar a rotina. Não, eu tô falando sério. A pessoa que eu vou visitar hoje ama a rotina. Tipo assim, ela odeia quem fala mal da rotina. Como é que uma pessoa pode não gostar de quem fala mal da rotina se a rotina é tudo que deixa a gente mais chateado no mundo? Pois é, eu tô indo agora correndo encontrar essa pessoa. Mas eu não vou sozinha, lógico, né? Você vai comigo, né, idiota? Vamos junto. Lá a gente vai conhecer direitinho quem é essa pessoa que gosta tanto assim de rotina. Será que ela vai me convencer de que rotina é uma coisa boa? Sei não, hein? Nós somos mais de 190 milhões de brasileiros. E dessa muvuca toda, uma grande fatia faz a mesma coisa todo dia, do mesmo jeito, na mesma hora. Nossa, só de falar já me dá cansaço. Então como é que alguém vem me dizer que rotina pode ser uma coisa boa? Pois essa pessoa que eu vou encontrar hoje acredita nisso e ainda disse que vai me provar. Então, meu caro, se prepara, porque você vai ter uma tarefa difícil hoje. Gosta de rotina? Não. Por quê? Porque fica muito monótono, fica muito chato. Todo dia você faz a mesma coisa, então não gosto. Fazer a mesma coisa sempre é meio chato, então de vez em quando é bom inovar. E o que, que você faz para poder inovar? Ah, qualquer coisinha, qualquer mínimo detalhe a gente pode inovar. Então mesmo que você vá para o mesmo lugar todo dia, você pode inovar para um caminho diferente. De um jeito diferente, sabe? E com uma pessoa diferente. É chato, né? Todo dia fazer a mesma coisa, o mesmo horário. É... Fica enjoativo. Como eu falei, eu vim até aqui pra descobrir como é que uma rotina pode ser boa. Será que tem um jeito de rotina ser boa? Mas eu não tô sozinho, não. Sabe quem veio comigo? Tadã! E aí galera da Cenário, tudo bem? Hoje a gente veio acompanhar uma grande estrela, né Miguel? Pois é, a Railine já virou uma rotina na minha vida, mas não é ela que eu vim visitar não. Railine, conta pra eles quem é que a gente veio visitar. Olha, além de ser uma grande atriz, ela já fez novela, teatro, cinema, capixaba. Em 1986 ela foi morar no Rio de Janeiro. Em 94 ela escreveu o primeiro livro e de lá pra cá não parou mais. Hoje ela veio aqui em Vila Velha. Vila Velha é o palco do lançamento do novo livro dela. De quem que a gente tá falando, Miguel? Dessa bandida aqui, ó. Elisa Lucinda. Pois é, essa mulher que sempre manda a gente parar de falar mal da rotina. Hoje a gente vai ver se ela convence a gente, se a rotina é uma coisa tão gostosa assim. Você gosta de rotina, Rai? Olha, depende, mas vamos descobrir o que a Elisa Lucinda acha da rotina dela? Vamos descobrir, é agora. Todo dia ela faz tudo sempre igual, e sacode às 6 horas da manhã, e sorri um sorriso pontual, e me beija com a boca de hortelã. Todo dia ela diz que é pra eu me cuidar, essas coisas que diz toda mulher. Diz que está me esperando pro jantar e me beija com a boca de café. Como eu falei pra vocês do cenário, nós estamos aqui com a Elisa Lucinda, essa mulher que insiste em falar bem da rotina. Então a primeira coisa que a gente quer saber, Elisa, pelo amor de Deus, o que é que tem de tão bom assim na rotina? A rotina é fruto de nossas escolhas. Então assim, minha rotina é uma delícia. Eu sou autora dela, sou roteirista da minha vida. Todos somos.
Quando você fala mal da rotina, você tá falando mal de si mesmo, entendeu? Na verdade, é um atestado de incompetência. Porque a rotina é o resultado, é o produto das suas decisões. Tudo que você decidir, com quem dormir, com quem morar, onde viver e o que fazer, será a tradução da sua vida. Será a sua vida e será a sua rotina. Terá... Não, para, para. Sim, o banner caiu sobre a nossa cabeça. Só que você vai fingir que não viu nada disso e vai continuar vendo a entrevista. Vai, continua, continua. O que foi minha vida? Foi essa rotina, esse padrão de acontecimentos diários. Agora a boa notícia é que se estiver ruim, pode mudar. Como que é a sua rotina, Elisa? Minha rotina? Eu cuido das minhas plantas, eu tenho jardins em Itaúnas, na minha casa, onde eu moro, na casa poema. Eu canto, eu desenho, eu pinto, eu faço florzinha pro meu cabelo, eu namoro, eu tenho amigos, eu vou dançar. Por exemplo, eu sou capaz de chegar cansada do trabalho, tomar um banho, jantar, e me arrumar uma hora da manhã e dançar nos democráticos, toda linda. É, com a Elisa Lucinda. Eu estreio dentro dela. Esqueci. Não tem jeito, falar com a Elisa Lucinda é assim, é pagar o tempo todo pra receber gente que ama, beija, abraça e quer falar com a moça. Você tem trapeza. Vamos esperar, né? Vamos aqui com a gente, olha só. Gente, ninguém deixa a gente fazer a entrevista. Tudo bem, a gente vai conseguir. A gente promete que a gente consegue terminar isso. Pois ao vivo é assim. Mas assim, você ó, atriz, cantora, poeta. Espera aí um pouquinho. Pra quem é esse, Marina? Gente, é só ele ainda não vai deixar eu fazer entrevista. Quem? É só meu filho. Fala, amor. É cantora, como é que é? Vamos lá de novo. Atriz, cantora, poeta... Mas a gente sabe que o que é mais assim revelado, o que é mais comentado, o que é mais declamado sobre Elisa Lucinda é a poesia em si e a forma como você fala a poesia. E você sacou que poesia não é declamar, você vive a poesia. Como é que você teve esse lance? Eu tive o princípio, o fundamento disso com a Maria Filina, que é minha professora querida até hoje. Quando eu tinha 11 anos, ela me levou para estudar declamação. Eu aprendi a falar poesia desse jeito coloquial. Ninguém gosta de poesia que exclua, de arte que exclua. Quando você faz um poema, declama um poema, sem umas pausas absurdas e falando como se fosse uma conversa, você tem aí, meu amor, um leitor cativo e seduzido. Se quem não gosta de poesia é porque nunca esteve diante de uma experiência de dizer poético legal. É só uma questão de tempo. E acima de tudo, para nosso orgulho, Elisa Lucinda é capixaba e capixaba orgulhosa, fala o tempo todo isso. Então eu quero que você fale pra gente, Elisa, qual é a rotina capixaba que você mais recorda, que dá mais saudade? De andar a pé até a Praia da Costa, pela Castelo Branco, assim, eu tenho tesão de pensar nisso. É uma memória de adolescente, de cheiro de colônia rastro, de almíscar selvagem. Namoro na areia. Elisa, como que você define esse livro? Eu quero que, assim, o mais sofisticado dos intelectuais curta e o meu gari, que é o Célio, que é meu amigão, que mora, que trabalha em Ipanema, também entenda e curta como entendeu a peça. Essa arte é uma arte que não quer excluir os excluídos. Então a gente termina por aqui, espero que você da Cenário tenha gostado e Elisa Lucinda vai mandar um beijo pra todo mundo da Cenário. Um beijo, derramei champanhe nele, briguei com ela, mentira, adorei o povo aqui e parem de falar mal da rotina, porque já é mil, já tá pegando mal. É isso mesmo, acho que só uma entrevista não era o bastante. Elisa Lucinda me deu um banho de champanhe. E pagou quanto? Aí, sei lá, 20 e poucos reais por quê? Ela pagava. Meu desenho era 50. Ah, é? Eu vou lá, completo. Eu vou pagar a diferença. Ai! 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 Ai!
Desculpa, meu amigo, mas poucas pessoas podem dizer isso. Vou te dizer uma coisa. Foi bom, tá? Eu, numa tarde capixaba de sábado, descontrolei e dei um banho de champanhe no Miguel Filho. De novo não, né? Já sei, vai. Você quer saber se a Elisa Lucinda conseguiu mudar a minha opinião sobre rotina? Mais ou menos. Mas uma coisa eu sei. Eu vou fazer da minha rotina uma delícia. Pelo menos isso ela me mostrou. Isso você também pode fazer. Mas agora chega, né? Que eu acho que já é exposição demais para uma matéria só do cenário. Ah, mas a gente se vê em outros dias por aí. Quer dizer, se alguém aqui da direção da casa permitir depois dessa cena horrorosa. Até mais, galera do cenário. Até a próxima vez.